bom dia Rio de Janeiro, bom dia Brasil, bom dia família. Partiu o bloco da favorita em Copacabana, Avenida Atlântica. Espero você lá, vamos tumultuar. Aquele momento que você tá tentando ir de encontro com o trio, mas o trio tá andando mais rápido que você. Bora, Rio de Janeiro. Tudo parado, tudo parado. Não dá pra achar o óleo, depois de dar uns gole, não é assim tão mole. Mentira, achei os óleos ali. Onde está o óleo ali? Favorita na Avenida Atlântica, Copacabana foda demais, meu Rio de Janeiro, agora tô indo pra Salvador. Salvador, ó, tô chegando, hein. O moleque da quebrada já mandou avisar que não sai caçando moça, gosta de selecionar. Se tu for linda e cheirosa, pode pá que vai. Vida louca, depois do estouro no bloco da Favorita, tamo partindo pra Salvador. Ficamos lá até quarta-feira, vai ser uma loucura. Fala aí. Valeu, tamo junto. Aí eles falaram que pegamos eles desprevenidos. Esse aqui é o tio Careca. Esse aqui é o tio Swag, Dudu dos teclados. Vamos com tudo. Família Baladeira faz bagunça no aeroporto. Eles me expulsam sozinho. Pra sair por onde? Você tá pegando aqui, ó. Essa galera fazendo arte aqui, ó. Mais uma vez a gente teve problema pra sair de aeroporto que bombou. 200 pessoas quase no saguão e a polícia ficou com medo e a gente teve que sair por trás. As que comandam vão lutar, tra, tra, tra. Partiu o camarote da escola hoje, Carnaval de Salvador começou. Poucas ideias, pouquíssimas ideias. Nossa, comendo cachorro quente, que feio. Dragão.